Olá, tudo bem? Bem-vindos ao Mundo Cultural, aqui é o Henry e nesse vídeo irei comentar sobre confiar rápido demais. Esse é um erro típico da maioria e que no fundo acaba destruindo muitas vidas. Até porque se você acredita muito fácil na palavra dos outros, sem ter muita base se é seguro confiar ou não, você acaba entrando em dois problemas. O primeiro, você não valoriza sua confiança, já que irá confiar em todos e todos poderão ganhar sua confiança, uma situação que, ao meu ver, menospreza a si mesmo. Segundo problema, que no caso é o mais óbvio, você estará permitindo que qualquer um possa te enganar e isso pode te levar a sérios prejuízos. Portanto, quer saber mais sobre isso? Então vamos ao que interessa. Aliás, para quem não sabe, eu tenho um Instagram onde compartilho algumas filosofias e mensagens. Caso se interesse, o Instagram é Henry Goldman, beleza? Bom, vamos ao vídeo. Se você confia muito fácil em qualquer um, você está sujeito a cair em qualquer historinha que te contam. Vamos supor o seguinte. Fulano, um conhecido seu, chega até você e diz que viu a sua namorada em uma festa. Você, acreditando nisso sem pensar muito, acaba ficando nervoso e vai até sua namorada tirar satisfação. Pior, você nem deixa ela se explicar direito e já sai até mesmo ofendendo ela, já que você estava extremamente irritado por ela ter festejado sem ter te avisado. Mas sua namorada, depois de todo o seu discurso, mostra provas de que não estava em nenhuma festa e ainda termina com você por ter falado tudo aquilo para ela. Conclusão da história: Fulano, sabendo que você era esquentadinho, inventou essa história e agora que você e sua namorada terminaram, capaz de ele tentar ficar com ela. Percebe o que pode acontecer se você confia fácil demais nas pessoas? Até mesmo com os seus conhecidos, você tem que suspeitar um pouco quando te comentam algo que é um pouco exagerado ou até mesmo suspeito, pois sem você saber, essa pessoa próxima a você pode ter decidido que é vantajoso te prejudicar. E aí, enquanto você estiver achando que a pessoa está falando a verdade, ela está mentindo e podendo até te levar para uma armadilha. Eu inclusive lembro até hoje que eu estava começando a me relacionar com uma garota e meu grupo de amigos sabia, pois todo mundo ali se conhecia. E então, um dos meus amigos, entre aspas, chegou até mim e falou um monte da menina, falando que ela era isso, que ela tinha feito aquilo, aquela fofocaiada toda para tentar prejudicar a imagem da garota. Ouvindo tudo aquilo, por mais que eu ainda era inexperiente, acabei suspeitando e decidi não acreditar. E realmente tudo aquilo que ele tinha falado não era verdade. A realidade mesmo era que aquele cara, que supostamente era meu amigo, queria ficar com a garota e por isso tentou fazer com que eu desistisse dela, para que assim ele pudesse tentar algo com ela. Percebe então que às vezes você tem que desconfiar até mesmo dos mais próximos, não dá para confiar toda hora. E saindo um pouco dessa questão mais cotidiana, um caso que você jamais pode confiar, nem se for o Papa falando para você, é em relação a negócios. Quando se trata de negócios, não interessa quem a pessoa seja e o que ela está te oferecendo. Não acredite em tudo no momento e nem mesmo faça um acordo com a pessoa logo na primeira conversa. Procure os fatos. Até porque foi-se o tempo em que tudo era resolvido na conversa e na palavra. Na época, todo mundo se importava com a famosa reputação. Hoje, já nem existe mais essa história de reputação. A maioria pisa nisso, elas não se importam com a própria fama. Logo, sempre procure os fatos, pesquise sobre o negócio e depois conclua se a pessoa estava falando a verdade ou não. Aliás, se possível,
pesquise o porquê a pessoa foi até você com esse negócio. Portanto, se você for cuidadoso dessa forma, não terá nada com que se preocupar. Lembre-se, nunca confie tão rápido em alguém. Busque sempre a verdade por si só. Bom, espero que você tenha gostado desse vídeo. Se sim, deixe aquele like, por favor. E caso não seja inscrito no canal, o que está esperando, se inscreve aí. Afinal, ajuda muito e não custa nada também. Beleza? Muito obrigado pela atenção e até mais.